I've never seen a diamond in the French. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my dress. In a torn up town, no postcode envy. But every time I was like, goatee, gray girls, shipping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the down room. We don't care. We're driving Cadillacs in our dreams, but everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold leash. We don't care. We aren't caught up in a love affair, and we'll never be royal. Royals. It's a run in our blood. The kind of life just ain't for us. We play a different kind of buzz. Let me be your ruler. Ruler. You can call me Queen Bee, and baby, I rule. Let me live that fantasy. My friends and I, we've cracked the code. We count our dollars on a train to the party, and everyone who knows us knows that we're fine with this. We didn't come from money, but every song's like goatee, gray girl, shipping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, stretch in the hotel room. We don't care. Driving Cadillacs in our dreams, but everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold leash. We don't care. We haven't caught up in your love affair, and we'll never be royals. You're the run in our blood. The kind of love she's ain't for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler. Let me live that fantasy. Oh, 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 oh. We begin and we have a dream, and I'm in love with being queen. Oh, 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 oh. Life is game without a care. We aren't caught up in your love affair, and we'll never be royal. Royal. You're the running out of blood. The kind of love she's ain't for us. Kind of buzz. Let me be your ruler. Ruler. You can call me Queen Bee, baby, I'll rule. Let me live that fantasy. Oi, gente, eu sou o Ian. Eu sou a Kátia. A gente é um do Tree, esse foi o nosso cover de Royals da Lorde. Finalmente. Pois depois é. Depois de 2 anos, a gente veio aqui se redimir. Agora eu sei cantar sem respirar no meio, tá? O que, que a gente fez? Porque fez 2 anos que a gente colocou Royals no ar, que foi o primeiro cover, no dia 26 de novembro. Não assistam novembro? Eles de novo. Novembro não, setembro. De setembro. E aí tava uma bosta, então a gente resolveu fazer de novo. É. Basicamente, isso. É, pode... A gente tem uma convidada especial, vem, Marcos. Acho que minha casa entrou. Essa é a dona da casa. Maravilhosa. E sem ela... Sem ela, não iria existir. Não iria existir. E aí a gente não iria ter onde gravar. Entendeu? Então... Enfim, olha só. Esse... A gente queria muito pedir pra vocês se inscreverem, né? Uhum. Kátia, você tá muito bonita. Ai, muito obrigada. Achei que essa maquiagem combinou muito com essa camisa. Ah, eu também achei. Obrigada. Também. O que acontece? A gente pediu pra vocês compartilharem, comentar, dar like. É... E seguinte. Tal. Obrigada por se inscrever na gente. Que o canal existiu 2 anos. Beijo, tchau. Mari, cala a boca, eu tô tentando ser fofa. Enfim. Esse vídeo vai sair no dia 2 de outubro. E o que eu queria falar é que vai ser desse jeito que o Rio de Janeiro vai ter Freixo 50 prefeito. É o Freixo. Tá bom, mãe. Beijo. Pode parar.